Fala pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Fábio Alves e hoje eu vim apresentar para vocês uma máquina de lavar da Electrolux, a LEC 15, a máquina de lavar de 15 quilos, que eu não encontrei nenhum review dela para poder falar aqui para o pessoal. Se tinha alguma dúvida, então resolvi trazer para vocês. E quem quiser adquirir essa máquina, eu vou deixar o link aqui na descrição, link confiável da Magazine Luiza. Assim você vai estar ajudando o meu canal, vai estar me ajudando também se você comprar por lá. E é isso aí, pessoal. Vamos pro vídeo. Espero que vocês gostem. Para quem não é inscrito, inscreva-se no canal para vocês não perderem nenhum vídeo que nós podemos trazer aqui de outros produtos. E deixe seu like, deixe seu comentário também. Se tiver alguma dúvida com relação à máquina ou com relação a outro produto, ou se vocês quiserem deixar sugestões aqui no vídeo para outros tipos de produtos, aí vocês deixem os comentários aí e fortalece o canal. É isso aí, pessoal. Vamos pro vídeo. E é isso aí, pessoal. Assim foi como ela chegou. Ela não vem com caixa de papelão nem nada, só vem com esses isopores. E aí só tomar cuidado quando for colocar ela para dentro de casa para não encostar com o joelho, para não danificar o produto. A eficiência energética dela é essa daqui, é eficiência A, então tem uma eficiência muito boa de energia, 0,46 kW. Enfim, ela além de ser uma máquina muito bonita, nessa versão é a LEC 15, a mais de entrada é a LED, aí tem a LEC e tem a LED. Então eu resolvi comprar essa intermediária pelo valor e pelo que ela entrega, né? Então vamos começar aqui. Pessoal, é o seguinte, se o espaço de vocês é reduzido, como o meu aqui em casa, na cozinha, que é a lavanderia junto com a cozinha aqui, vocês vejam bem, meçam bem aí, para saber se realmente ela vai caber aqui, vai caber na cozinha de vocês. Mas aqui, falando da máquina em si, aqui em cima é um grafite, é um cinza, um grafite assim, realmente muito bonito. E o cesto é inox, muito grande, realmente tem bastante espaço. E aí já vamos falar aqui dessa parte aqui, né? Esse jet clean aqui significa que são jatos autolimpantes, né? Ou seja, os jatos vêm aqui bem forte aqui na máquina. Eu vou colocar ela para funcionar aqui para vocês já já. São jatos que ficam bem forte aqui para poder diluir todo o sabão e tirar também todo o excesso que tiver aqui de sabão líquido, sabão em pó e amaciante, né? E aqui é só puxar. Aqui tem o pega fiapos. Eu por enquanto não peguei muito fiapo aqui não, mas de repente, dependendo do tipo de roupa, aí você é só abrir aqui, né? Só dar uma pressionadinha aqui, ele abre e você tira os fiapos que tem aqui. Aí vamos falar aqui. Aí aqui ela tem a trava, né? Como todas as máquinas têm, tem a trava aqui. E aqui as funções dela, são 11 funções. E eu vou ligar aqui. Ela já faz esse barulhinho aí. Então, no rápido, vai aparecer ali o tempo, já que você quer. Aqui são os níveis de água, que aqui no baixo, no médio, no alto e no extra alto. Normalmente eu coloco no médio, né? Ou no médio ou no alto. Normalmente é esses aí que eu não vou lavar roupa. Mas aqui tem as outras configurações também, que aqui é lavagem, onde está piscando aqui, significa que vai ser na lavagem. Quando você modifica lá, onde fica piscando lá, enxágue e centrifugação. E voltando para cá de novo, né? E aqui, se está muito sujo, né? Ou pouco sujo, você vai regular aqui, né? Normalmente eu deixo ali no pouco sujo, porque realmente, normalmente a gente não tem roupas assim muito sujas, não. E aqui você consegue definir se vai ser 1 ou 2 enxágues, né? E aqui você consegue reduzir o tempo, né? Aí a máquina que vai dizer mais ou menos aí quanto tempo ela consegue reduzir. Mas normalmente eu deixo do jeito que tá. E é isso aí, pessoal. Aqui tem a função agendar o fim, que você
consegue agendar aí até 24 horas, quando você quer que a máquina termine aquele ciclo de lavagem. Vai que você vai dormir aí não quer botar para centrifugar ou lavar, você só quer fazer isso pela manhã, você dá para fazer isso aí. Eu não vou fazer porque não acredito que eu vá fazer isso um dia, porque fica ali em stand-by, né? Pode ser que gaste um pouco mais de energia, não tem necessidade. Até porque quando a pessoa bota para centrifugar também, a roupa pode ficar ali centrifugada e você pode estender no outro dia, né? Então não vejo necessidade. Então acho que é isso. Aqui tem as várias e cada função que vai tendo aqui vai ter um tempo diferente, né? E aí você também consegue fazer redução do tempo de maneira diferente também aqui, né? Então cada lavagem que vai ter aí vai acabar impactando num tempo diferente. Aqui é para fazer a lavagem do cesto. E aí você faz isso aí a cada mês. Ou quando a pessoa achar que, mas a recomendação é de mês em mês. E aqui tem a lavagem super silencioso, tênis, edredom. Cada um vai ter um tempo diferente. Cama e banho, tira manchas, e aqui desliga, e aqui começa tudo de novo. E é isso aí, pessoal. Resumindo, é isso. A lavagem dela tem 150 litros aí por ciclo. Então é isso aí que vai gastar de água. E até agora, pessoal, realmente eu estou bastante satisfeito assim com essa máquina, porque é muito silenciosa, é realmente uma máquina muito boa. E se eu fosse recomendar, eu com toda certeza recomendaria essa máquina, assim, porque até agora está valendo muito a pena. Então, pessoal, como eu falei para vocês, vou colocar aqui para lavar. Já coloquei o sabão em pó e o amaciante ali. Vou fechar aqui. Colocar aqui na lavagem rápida mesmo, porque não tem muita sujeira nas roupas. Aqui vou colocar no médio também. Vou colocar no alto. Tem lavagem e o enxágue vai ser só um. E daí eu vou reduzir o tempo. Ver se eu consigo reduzir. Acho que reduz pouca coisa, né? Mas eu reduzi sim. Pouco sujo. E vou começar. Enquanto ela tá só assim, jogando a água, se eu abrir a tampa, ela para de jogar água. E aí um detalhe, pessoal, quando ela tá centrifugando, quando ela tá no enxágue e centrifugando, quando você tenta abrir, ela tem um travamento aqui, ela vai travar, vai aparecer uma luz vermelha ali, que você não consegue mais abrir a tampa. Então você tem que deixar aquele ciclo terminar para poder conseguir abrir a tampa. E depois que ela termina, fica uns 2 ou 3 minutos, dependendo do tipo de lavagem que você colocou, 2 ou 3 minutos depois que termina a lavagem para poder ela fazer a abertura da tampa. E ela fica assim mesmo, pessoal. Quando vocês comprarem, quem for comprar, ela dá uns jatos de água, depois ela para, depois ela dá uns jatos de novo de água, isso é normal dela. E aí a água vem de baixo para cima. O jato é bem forte aqui, ó, para poder fazer a limpeza, né? Com um autolimpante ali, Jet Clean. E depois a água vem de baixo para cima. Não é como algumas máquinas mais antigas que a água caía direto aqui, né? Ela vem de baixo para cima. Então, só queria mostrar isso para vocês. E caso vocês tenham esse tipo de dúvida também, já está sendo tirado aqui. Ou caso vocês comprem e achem que a máquina deu algum defeito, não é defeito dela, é assim mesmo. Ela já deu um jato, já parou de novo, já vai começar de novo e ela fica assim, até chegar no ponto de água que a máquina, que foi programado por você e que a máquina suporta, não é isso? Então é isso aí, pessoal. Não tem muito, acho que não tem muito o que falar, mas se tiver alguma coisa que eu deixei passar,
deixem aí nos comentários que eu vou responder para vocês. E é isso aí, pessoal. Esse foi um breve resumo do nosso review aí da máquina de lavar Electrolux, a LEC 15. Espero ter tirado todas as dúvidas de vocês. Se eu não tirei, deixe aqui nos comentários e deixe também sugestões de vídeos para que eu possa trazer para vocês. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificação, deixe seu like aqui e para você não perder os próximos vídeos, não é isso? É isso aí, pessoal. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.